Isto não é propriamente uma retrospectiva no sentido clássico do termo e da concepção. Não é todo o meu trabalho, embora de facto haja obras desde 1972. Há todo um trabalho que começa em 1972-73, um completo acaso em Moçambique, na ilha de Moçambique. Na altura havia guerra, portanto era a guerra colonial. Já aí havia uma dominante fundamental no meu trabalho, que é a sobrevivência. Sobrevivência de culturas, sobrevivência de civilizações, a sobrevivência do homem. O meu primeiro fascínio foi o cinema. O cinema desde miúdo. Muito mais o cinema até do que a fotografia. E por isso comecei uma carreira como ator, como fotógrafo de cena, como assistente de realização, com alguns realizadores portugueses, outros estrangeiros. Trabalhei com António Pedro Vasconcelos, com João Botelho, na Conversa Acabada, Manuel Oliveira e para outros. Só que, como sabe, as dificuldades, os limites da produção e de uma carreira da sobrevivência em cinema é muito complicado. Muito complicado em Portugal. E, portanto, eu juntei estas duas atividades e durante muito tempo vivi da fotografia de cinema e sempre que trabalho enquanto fotógrafo, eu tenho sempre, normalmente, duas, três câmaras. Eu tenho uma câmara de vídeo sempre. Quer dizer, portanto, há sempre uma complementaridade entre a fotografia e o vídeo, neste caso. É evidente que hoje, a partir de 2010 em particular, a minha carreira, e com uma certa falência sob o ponto de vista financeiro do Centro de Artes Visuais, obrigou-me naturalmente a lutar pela sobrevivência e a concentrar-me bastante mais na minha carreira enquanto fotógrafo. Agora, é evidente que a maior visibilidade, digamos, da minha carreira durante estes anos todos, e também fruto, naturalmente, da minha sobrevivência, foi a direção dos encontros de fotografia, portanto, a curadoria e a direção artística, não é? Não se pode dissociar a minha aprendizagem, a minha influência, a minha cultura, digamos, fotográfica, da programação que fiz nos encontros de fotografia. Quer dizer, eu antes de ser diretor dos encontros de fotografia já era fotógrafo e tinha naturalmente uma estética, uma filosofia em relação à fotografia, aos registros fotográficos. E naturalmente sempre privilegiei as vanguardas, a experimentação, como privilegiei naturalmente as grandes obras que me atraem, não é? A obra de Robert Frank, a obra de Walker Evans, a obra de Paul Strand, de Steichen e muitos outros, não é? Quer dizer, e portanto, é evidente que há uma obra, para mim, talvez a mais moderna, e que sintomaticamente tem muitos pontos em comuns comigo, que é o Robert Frank. Quer dizer, primeiro porque é um homem que faz cinema, é um cineasta, e um cineasta da maior qualidade, da maior raridade e da maior originalidade. É, de facto, o companheiro do Kerouac, nos anos 60, não é? Faz o Americans, e, extraordinariamente, quer dizer, quando ele já quase não expunha, ele expõe muito raramente, muito raramente. Um dos locais onde ele já expôs duas, três vezes foi Portugal, e particularmente começou nos Encontros de Fotografia em 1987, penso eu. E, portanto, o Robert Frank, naturalmente, é uma obra absolutamente decisiva, até pela concepção, pela sua estética, naturalmente, que me influenciou fortemente, já me influenciava antes de ser diretor dos Encontros de Fotografia. Qualquer pessoa que, de facto, fotografa o deserto, sente os limites do seu enquadramento, do seu formato, não é? E, portanto, eu sempre tentei alargar o mais possível. Eu diria, metaforicamente falando, meter todo aquele universo
das estrelas do celestial, do espaço, percebe? Dentro do silêncio, dentro das minhas fotografias. Muitas delas têm isso, de facto, porque é seguramente o elemento mais determinante das minhas fotografias, sobretudo em relação ao deserto, é o silêncio. Depois há uma imagem que se tem do deserto, que o deserto é vazio. Ao contrário disso, o deserto é de uma riqueza brutal, brutal. Já foi mar o Sahara. Há toda uma riqueza absolutamente incrível. Artefactos do Neolítico, meteoritos, pedras verdadeiramente maravilhosas. E há pessoas, e há culturas, e há música, e há culinária. Tem sido, digamos, um dos meus cenários privilegiados, porque acho que o Sahara tem uma riqueza extraordinária a todos os níveis, uma riqueza humana, uma riqueza cultural, uma riqueza geológica, paisagística, e por outro lado as condições difíceis, tremendamente difíceis, a ausência de água, não é? Excessivo calor, excessiva luz, por aí adiante. E, portanto, eu admiro, tenho uma extrema admiração e um extremo fascínio pela sobrevivência nestas condições. E, por isso, durante mais de 20 anos, à volta de 30 anos, fotografei, digamos, através do Sahara, não só do Norte, Marrocos, Argélia, como do Sul, Niger, Mali, fronteira da Mauritânia e por aí adiante. Eu nunca vou só uma vez e nunca fotografo a primeira vez, tenho uma forte componente ética. E, portanto, eu só fotografo no segundo, terceiro ano, depois de haver um relacionamento e um conhecimento prévio. E há uma facilidade. E uma facilidade que existe em todo o mundo, particularmente para mim, nas culturas que conheci até hoje, que é o olhar. E a África, em particular, o olhar é fulcral. O olhar é tremendamente, quando você é bom, as pessoas veem isso nos olhos. Há duas etnias que me seduzem extremamente no Mali. A etnia Dogon e a etnia Pol. Os Pol são nómadas, os Dogons são sedentários. E a mim sempre me seduziram os nómadas. E, de facto, é impressionante imaginar, não há uma sombra. A única sombra são, digamos, as habitações em palha, são como iglós. Portanto, eles passam a vida em movimento à procura de pastagens para o seu gado. São de uma elegância extraordinária. A sobrevivência é extremamente difícil. A vida e a morte confundem-se, percebemos. O calor é ensurdecedor. E, portanto, como é que as sobrevivem há séculos e séculos, civilizações extraordinárias? Quando volto, é talvez o momento mais difícil. É porque você vem do mundo do domínio do onírico, quer dizer, enquanto homem ocidental. Um dos meus objetivos é viver durante 6, 7, 8 meses em Marrocos, quer dizer, e criar, digamos, uma outra forma de vida ideal. Esse encontro que é fundamental. Só se pode, obviamente, contrariar o fanatismo pela cultura, pela civilização e pela economia, naturalmente. É evidente, não pode haver fome, não é? Não pode haver a miséria que existe, quer dizer, isso. Eu não esqueço isso. Isso é evidente. Porque aquilo que se está a passar hoje na Europa é, de facto, um retrocesso da filosofia, da procura do homem, do encontro do homem, do diálogo com o homem, do humanismo e de uma cultura de números. E, de facto, o imaginário, a poesia, a filosofia, que eram qualidades, eram vetores fundamentais do desenvolvimento humano, das civilizações, foram elas que criaram as civilizações. Será que o homem sobrevive tendo meios económicos, só meios materiais de vida? Será possível? Não, não é possível, quer dizer. E, portanto, esta reflexão é uma reflexão que não vem de hoje, uma reflexão que eu faço há 20 anos. É esse o meu encontro comigo próprio, como eu lhe dizia, não é só a sobrevivência daqueles povos que eu retrato, que eu documento
é a minha. Porque isto são autorretratos. Portanto, nada do que está aqui é por acaso. Nada disto que está aqui é um registro ascético de uma realidade que me é exterior a mim. Não, eu estou lá. Como lhe disse, são duas sobrevivências. É o diálogo entre duas sobrevivências. A deles e a minha. Tenho uma ligação muito maior à poesia do que à narrativa e à ficção, em certa medida. E, de facto, na fotografia, o preto e branco é mais metafórico, quer dizer, e é, de facto, mais ficcional. E, portanto, isso interessa-me bastante mais, porque eu não sou um fotógrafo documental, tucure, fotógrafo jornalista, não tenho essa dominante, quer dizer, tenho, como lhe disse, uma dominante profundamente humana e poética. No meu trabalho, você tem inúmeros formatos, inúmeros registros, inúmeros, como seja um digital, como seja um Polaroid, como seja um analógico, como sejam máquinas de grande formato, como sejam máquinas de pequeno formato, estamáticos, que me seduzem, máquinas de bolso. Cada objeto sempre fascinou esses limites e esses ilimites das máquinas pequeninas e grandes, não é? A próxima parte, para mim, vai ser, de facto, documental. Vai ser cinema. Porque há uma parte do Sara que, de facto, nas minhas fotografias não entra, que é exatamente os ruídos, a música. A música. E isso interessa-me extremamente. Será, eventualmente, a nova fase do Sara e, eventualmente, uma fase em que eu estou a construir, a tentar construir um projeto, que é o projeto da minha vida. É um museu, exatamente, na zona das portas, digamos, do Sara, que é em Zagora, em Marrocos. Quer dizer, um projeto que eu chamei Atlas M, e que é um projeto que eu estou a desenvolver há alguns anos, e que ultimamente, há 2 anos para cá, estou a desenvolver com o arquiteto João Carrilho da Graça. O prémio Best Photo, como sabem, é um prémio não só em termos económicos, o prémio mais alto que existe em Portugal, e por outro lado é um prémio extremamente prestigiante para a carreira, para a obra de qualquer artista em Portugal. E portanto para mim foi uma surpresa, mas obviamente, quer dizer, conhecendo o meu trabalho e conhecendo a minha obra como eu conheço e como alguns conhecem, não tenho surpresa nenhuma com a exposição que obviamente produzi em Lisboa com o Paulo Pires do Val o ano passado na Graça Brandão, a Passion, que era uma exposição tese da minha vida enquanto artista, enquanto fotógrafo, enquanto cineasta. E nesse sentido acho que é um corolário lógico naturalmente do meu trabalho. Mas fiquei muito feliz, quer dizer, é evidente. Agora espero é ganhá-lo.